Well, I think that could be one of the, after some of the drills, that could be one of the jumps we could start with, because it's very symmetrical, and then everybody will have to fly in a line, opposite to each other, and trying to show something very much symmetrical. And then we're gonna move to this, same thing, everybody's on the line, so easy to understand, and everybody will have to understand that they need to look, they have to look across all the time. It's like a mirror, you know, when you face yourself in a mirror, and you have to replicate what the opposite is done. And then same thing here, everybody understand to the positioning. So this is probably one of the easiest I could offer for this session.
kind? So the same, but faster. E aí galera, tem mais 10 minutos lá, alguém quer ou não? Sério, eu quero! Eu quero. Eu quero. Eu quero. Eu quero. É sério que der, nem tiro no macabrão. Eu também! Ó, oh, o cara não cansa, meu, vai tomar banho! Por mim eu faria mais 4 horas! Vamos! Ronald! Tipo agora. Ronald, você tá com peso meu ainda? Não, mas você quer usar, tá muito salto? Cara, eu não era. Pô, vou estar na área de salto. Oi. Se quiser, fica aí durante a viagem. Eu não quero que você use. Beleza. E eu tô super de boa. Eu just fly today. Hoje eu tô melhor que ontem. Hoje eu tô melhor que ontem. 3 days. Tô numa boa, tô aqui de novo. Daqui não saio, daqui não me movo. Tenho certeza, esse é o meu lugar. O que vamos fazer amanhã? Amanhã não? Vamos saltas with Parker. Amanhã. Amanhã. In French now. Do again. Do in again, French. Do again. In French. Amanhã. Amanhã. Demain nous allons sauter en parachute. Oh. Hey, how are you? Jutro będziemy skakali ze spadochronem. Jutro będziemy skakali ze spadochronem. Jutro będziemy skakali spadochronem. In Polish. Amanhã? Vamos. That's what it looked like. Yeah, I saw the bike. Yeah, it was great. Para turismo.